Sabemos que essa crise não é a primeira, nem será a última. Nos últimos 30 anos, tivemos aí no mínimo 3 crises fortes. E no meado dessas crises, algumas marolinhas, né? Tivemos em torno de 80, nos anos 80, na Sarney, uma inflação de 80%, a qual 80% dos empresários realmente se foram à falência. E veio em 90, na década do Collor, onde teve o confisco do dinheiro, mais uma crise, né, enxugando o mercado, tirando dinheiro da poupança, dinheiro das aplicações, na qual a economia parou de novo. E agora tivemos uma trégua aí até 2015, e 2015 agora mais um arrastão aí que a gente pode dizer que combinou com o aumento do dólar, o poder de compra caindo, e tivemos aí mais uma vez, né, alguns empresários forçados a deixar os seus negócios. Agora, o que eu penso na realidade de hoje? O empresário que está com o pé no chão, está estabilizado financeiramente, se preparou para isso, com certeza ele vai sair tranquilamente dessa situação. Porque com essa dificuldade, o empresário aprende muito, né, se adequa muito à sua empresa. Ele acaba fazendo enxugamento, otimizando os custos, e com isso acaba tendo uma empresa mais sadia, mais perfeita. E com certeza vai crescer seus negócios tranquilamente. E não contando com essa crise, normalmente aparecem grandes negócios, grandes oportunidades. E que o empresário estiver preparado para isso, além dele sair da crise, né, dessa maré difícil que ele está passando, ainda surge grandes oportunidades de negócio que pode, né, aproveitar isso tranquilamente e fazer outros negócios maravilhosos.